mourning and all the things that I wanted to say. The angry words that came from nowhere without warning. They stole the moment and sent me away. And you standing there at the doorway, crying, and me wondering if I'd ever be back. I said I didn't come here to leave you. I didn't come here to lose. I didn't come here believing I would ever be away from. Didn't come here to find out there's a weakness in my. É normal. I'm saying that it's very casual. It's something wrong happen all the time in television, it's live amazing. Television. This is how it is, right? Eu tô dizendo para ela que assim, às vezes num programa que nem o nosso, acontece algumas coisas que por um detalhe ou outro passam, às vezes errado e certo, mas às vezes a magia que nos protege concede momentos muito importantes. Ela não ia cantar para valer. Ela ia fazer apenas um playback. Ia cantar interpretando a música que é dela. Mas pessoal, ela cantou, soltou a voz. I'm saying that you're really sang here. So you know what happened? Lo que pasó. O que passou? I couldn't hear myself.
So what I went, I said, I can't hear the track. So I started singing and I realized that you opened the mic. So I mean, singing is what I do, no? So I said, okay, let's sing on top of the track. It doesn't matter. So that's what I did. Ela tá dizendo o seguinte, que no início, como estava previsto para cantar somente em cima da música, só interpretando, ela reparou que ela não conseguia ouvir a trilha direito. E ela reparou que o microfone estava aberto. E ela falou o seguinte, quer saber? Eu tenho o que cantar, eu tenho o que cantar. And everybody was singing, so I didn't come here to leave you. It doesn't matter, let's sing, you know? E ela cantou. De uma todo mundo tava assim, ó. Alessandra da Sony saiu correndo lá, correndo. Saiu todo mundo. Lara, canta. It's amazing, it really is. You know, can I do a little something a cappella for all of these guys? Ah, não, agora sim. Ela tá perguntando se pode fazer um pouquinho de capela. Quer cantar sem instrumento, você não pode? Yeah. It's a very old song. It's a song full of faith, and you must know that song. It's called Amazing Grace. And if you listen, it goes like this. It goes, Amazing Grace, how sweet love sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but dizendo o seguinte, eu tô emocionado porque não tava preparado isso, pegou a gente de surpresa. E essa música que ela cantou, ela falou que é uma música que fala da fé. Faith, that's it, é isso, é a música dela de fé. E ela tá aqui com a gente brilhantemente. Posso, agora vai ser playback ou vai ter, agora vai cantar, vai ser playback? Agora vai ser, agora vamos botar a faixa certa agora. Could you sing another song for us? Of course, with todo mi coração, com todo mi coração. Pode cantar com todo o coração? Sim, como não? I will love again. Can I hear the song a little louder? Can I hear the music a little louder? Ela quer cantar, gente. Ela quer, pode Pero ouvir, pode necesito ouvir. Necesito la música un poquito más. Sí, yes, gracias, então. Possível? Gracias. Ok. Obrigada. Thank you, Lara Fabian, cantando ao vivo na Band. Vambora. To tell you how you live in me, every waking moment, even in my dreams. And if all the talk is crazy and you don't know what I mean, does it really matter? Just as long as I I'm gonna make it.
Lara! Um dos momentos mais emocionantes dos últimos tempos do programa Superpositivo. One of the most exciting emotional moments here in our show. And thank you. Know you. What? I am super positiva too. Oh, so. I hope, I wish that everything works fine in your life. You know, I just can say one thing. What? In Brazil, I really feel at home, and thank you from the bottom of my heart with my whole sincerity. Thank you. Eu falei para ela que ela está considerando pra gente uma festa tremenda, uma felicidade tremenda, e ela está dizendo que no Brasil ela se sente em casa, mesmo, do fundinho do coração. Lara. Obrigada. Thank you. Lara. Maravilhosa, tá aqui o CD dela, olha aqui, ó. Lara Fabian, linda de morrer, emocionante. Fantástica!